Fala pessoal, tudo bom? O teu pai tá on? Galera, hoje o vídeo rápido, curto aqui para trazer mais algumas informações sobre a expansão Hot Wheels do Forza Horizon 5. Teremos 4 novos tipos de corrida que serão introduzidas na expansão Hot Wheels. Além dos ícones, já vou mostrar os ícones, vou mostrar agora o nome das corridas enquanto vocês veem aí mais uma vez o trailer em câmera lenta para ver se alguém consegue enxergar alguma coisa que eu não enxerguei. Circuito extremo, rua extrema, circuito de velocidade e velocidade sprint. Vamos começar a entender. Talvez o circuito extremo, a palavra extrema, seja off-road. A rua extrema não deve ter corrida de rua. Acredito eu que a gente não tenha corrida de rua dentro da expansão. Então será que rua extrema também vai ser off-road? Pode ser. Circuito de velocidade nas pistas Hot Wheels. E velocidade sprint também acredito que seja nas pistas Hot Wheels. Não teremos uma cidade como a gente teve na expansão Hot Wheels do Forza Horizon 3. Lá tinha uma cidade. Então, na minha opinião, eu acho que os dois primeiros, o circuito extremo e a rua extrema, são off-road. E os dois últimos nas pistas Hot Wheels. 4 novos tipos de corridas. Foi o Kelp D que trouxe essa notícia lá no GT Planet. Ele, reconhecidamente, é bom de trazer vazamentos. Eu acredito no que ele tá dizendo. Só a palavra que ele usou, a nomenclatura que ele usou, 4 novos tipos de corridas. Eu acho que não é assim. Apenas o nome que mudou. Em vez de ser corrida de rua, corrida de velocidade, apenas mudou a nomenclatura. Não acredito que sejam novos tipos de corridas adicionadas às corridas normais. Não. Eu acho que a gente vai ter esses 4 tipos de corridas na DLC e os nomes são esses. Circuito extremo, rua extrema, circuito de velocidade, velocidade sprint. Os ícones para esses eventos são praticamente os mesmos do mapa normal do Forza Horizon 5. Mais uma coisa que me leva a crer que não são novos tipos de corridas, apenas mudou a nomenclatura. E sim, teremos Hot Wheels Golias, que será a vitrine final também para a expansão. E ele achou essas informações no arquivo pdlc1, tudo junto, .rar, que contém os ícones que o pessoal mostrou. Então agora vamos mostrar os ícones do modo campanha da expansão Hot Wheels. Começando pelo rank de novato. A gente já viu aqui o Bonnie Shaker Off-Road barra Edition, que é o carro que a gente vai começar na DLC, no modo campanha, lá na expansão Hot Wheels. O que a gente pode entender aqui? Eu ouvi uma galera lá no Reddit falando que isso daqui seria a ranqueada. A ranqueada voltou! Vão ter vários ranks na DLC. Galera, pera lá, calma aí. Eu acho que não é. Isso pra mim é apenas Academia Hot Wheels. O modo campanha, você vai avançando de rank pra se tornar uma lenda Hot Wheels. Lembra que eu já comentei isso em vídeos anteriores? Você vai evoluindo até se tornar uma lenda Hot Wheels. Então, pra mim, é isso. Você começa como rookie, como novato, no rank. Foi até o Otávio que mandou essas fotos aqui pra mim. Valeu demais. Depois eu fui procurar informação lá no Reddit. Depois do novato, eu acho que é o Pro, que vem o Deora 2 aqui aparecendo. Entre as nomenclaturas e os carros que vão aparecendo, eu fiz esse esquema aqui. Não sei se vai ser esse. Então, acredito eu que o rank Pro vai ser classe A. Vai ser o Deora 2. Eu tava na dúvida, tava na curiosidade pra saber. O carro classe B a gente já sabe que é o Hot Wheels Bonnie Shaker barra Edition. E eu queria saber qual era o carro classe A. Acredito eu que vai ser o Deora 2, então, no Rank Pro. Depois, acredito eu que o Rank Expert com o Porsche Chupan 962CR deve ser S1. Eu até fiquei um pouco na dúvida, mas como esse carro é antigo, né? Ele é de 1993, esse não seria um carro S2. O que vocês acham? Vocês acham que eu tô fazendo certinho aqui? B, A, S1? Vão pra S2 então, mas eu queria o comentário de vocês, porque é claro, a gente ainda não tem certeza. E o Rank Elite, a meu ver, seria S2, que tem o Best to be Blade aqui aparecendo na classe S2. Faz sentido pra mim, porque eu acho que esse carro não seria a classe X original. A gente não tem um rank depois, mas a gente tem aqui o rank lenda, que talvez seja a classe X. Eu entendi dessa forma, galera. Se vocês tiverem entendido de outra forma, comentem aqui, por favor. Temos a foto do Golias também aqui. Quer dizer, não da corrida, né? O símbolo da Golias aqui também. A gente não sabe ainda, né, como vai ser essa Golias. Assim que a gente souber, a gente traz informação para vocês aqui em primeira mão. Então é claro que se você não é inscrito ainda no canal,
Eu vou pedir para você se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos e próximas lives que a gente vai trazer aqui, beleza? Inclusive live que a gente vai fazer hoje ou amanhã, ainda não fechei, fazendo a playlist da série 9 do verão junto com vocês. E claro, também vendendo aqueles carros raros de 20 milhões pelo valor mínimo para vocês no leilão, para dar aquela ajuda marota para vocês conseguirem aquele carro raro que vocês tanto sonham. Então galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Não esqueça de deixar o seu like, já pedi para você se inscrever e ativar o sininho. Lembrando sempre que o link do nosso servidor do Discord está na descrição do vídeo. É por lá que a gente joga, é por lá que a gente grava. E também os links dos nossos dois grupos de Forza Horizon no Facebook estão na descrição do vídeo. Valeu galera! Então eu fui!